Olá, tudo bem com você? Estou de volta para mais um tema cristão gospel. Para você que está chegando pela primeira vez no canal, sempre a cada primeira semana do mês eu abordo um assunto cristão mais específico do meio evangélico. Para você que está chegando agora, este vídeo não é o primeiro assunto. Eu já gravei outros vídeos, eu vou deixar o link aqui embaixo para você acompanhar. Mas lembrando que eu sempre abordo um tema a cada primeira semana do mês. Mas também você pode encontrar no canal vlogs, receitas, cabelo, tutorial, beleza e muito mais. Para isso você precisa, ó, se inscrever aqui no canal para ficar bem atualizado. E aproveitando a oportunidade, já que este vídeo foi gravado no mês de abril, comemoramos a Páscoa, eu decidi falar sobre esse assunto. E você acha que a Páscoa é somente ovo de Páscoa, delícias de chocolate? Tá muito enganado. É muito mais além disso. Quer saber o significado da Páscoa? Então fica aí ligadinho. Vamos lá? No livro de Êxodo, no capítulo 12, vemos a instituição da Páscoa. O Senhor Deus falou a Moisés e a Arão na terra do Egito. Estabeleceu-se ali regras que deveriam ser cumpridas para celebração, para comemorar a saída do povo de Israel do Egito, como diz no versículo 14 de Êxodo 12. E este dia vos será por memória, e celebrá-lo-eis por festa ao Senhor. Nas vossas gerações o celebrareis, por estatuto perpétuo. Páscoa significa passagem, onde comemora-se a ressurreição de Cristo. Assim sendo, lembremos não somente nesta data, mas em todos os dias, o verdadeiro significado da Páscoa. Assim como o Todo-Poderoso libertou os hebreus da escravidão no Egito, Deus quer nos libertar da escravidão do pecado, e por isso enviou seu Filho, Jesus Cristo, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. João, capítulo 3, versículo 16. Vida esta conquistada com sangue, porque Cristo, nossa Páscoa, foi significado por nós. Jesus está vivo. Jesus Cristo está vivo, Ele ressuscitou. Comemoremos, não somente no domingo, mas por todos os dias, a ressurreição de Jesus Cristo. Bem, vou ficando por aqui. Espero que você tenha gostado deste vídeo. Sei que é difícil, mas vamos maneirar aí no chocolate. Bem, volto sempre na primeira semana do outro mês com outros temas cristão, gospel. Mas visite o meu canal e acompanhe os outros vídeos. Vou ficando por aqui, já está anoitecendo. Que Deus te abençoe, uma feliz Páscoa. Vou deixar aqui uma sugestão de vídeo também cristão para você ver. Deixa no comentário sua pergunta, ideia, sugestões. Vejo vocês nos próximos vídeos. Que Deus te abençoe. Um beijo e tchau. Vamos ver essa primeira situação. Quem é o varão que vem ao nosso encontro? É o Isaac? Este é o meu senhor.